Quem é esse bebê rosa? Pra trás! Eu tenho um monstro Kissimisse! Kissimisse? Espera até mostrarmos como brincar. Ela tem braços e pernas longos? Opa! Ela era minha favorita! Amy? Quem te machucou? São vocês, criminosos de brinquedo! Socorro! Sonic, você é meu super-herói! Vamos lá! Que tal um passeio, Amy? Os balanços são a melhor coisa da vida! Mas... isso é alto! Ainda mais alto? Não, não, não! Perseguir você é exaustivo! Vamos dançar! Ei, querido! O que é isso? Aqui está um beijo de agradecimento! Bem, peguei! Ele não me valoriza! Quem é que está no meu lugar? Ei, gracinha! Sai daí! Vem aqui, nova menina! Essa é a Rogue, nossa nova aluna! Sejam gentis com ela! Que diabos! Morcego bonito! Não tem ideias, Sonic! Não posso nem conhecer pessoas! Você tem uma mão nisso, Rogue? Tem mais! Tenho certeza de que havia uma cadeira! Temos que correr! O que foi isso? Rogue, o que você tá tramando? Quero te mostrar uma coisa! Você vai adorar! Esse é um bigode encantador, Dr. Robotnik! Sabe, isso é ainda mais legal! Acho que ele ficou mais jovem sem o bigode! Boa ideia! O que está acontecendo aqui? Amy, não é isso que você pensa! Fala a verdade, seu rato! Você tem um novo interesse amoroso? Para, menina ciumenta! Tudo que eu queria era chamá-lo para o museu! 2 ingressos de museu? Tá bom! O terceiro ingresso é pra você! Gosto muito de museus! Ei, é por aqui! Ah, coisas legais! São chamadas de exposições! Nunca foi a um museu antes? Lá vem Amy! Ei! Ah, peguei! O que é esse roupão de mãe que você tá usando? É um vestido de grife! Não tem dress code! Todos os visitantes estão vestidos casualmente! Isso é embaraçoso! Com licença, eu tenho que ir pra sala da pólvora! Ei, Amy! Onde você tá indo? Vamos, Sonic! Vou te apresentar o mundo da arte! Olha! É uma taça de unicórnio exclusiva! A banana parece plausível, não acha? Muito excêntrico. É uma obra-prima. É, né? E tem muitas calorias. Exposição roubada! Todo mundo parado! Estou chegando! Parado estou! Vou te salvar, Rose! Foi rápido, né? Por que tem uma sirene? Algo está errado. Aqui estão os bandidos! Preso em flagrante! Não fui eu! Estou literalmente de férias! Vocês viram quem realmente roubou a exposição? Comente o nome abaixo para que me deixem ir! Houve um erro! Pergunte ao Sonic! Robotnik! Foi tudo você, seu vilão! Agora você é uma vilã também! Eu? Não! Meu martelo te dará uma lição! Parem! Sem martelos na prisão! Estou levando! É meu! A BBM perdeu seu brinquedo! Au! Coisa de mulher! Quê? De novo? Ninguém pode pegar meu martelo pico-pico! Não, não, não! Que ouriço agressivo! Você vai usar uma pulseira anti-teletransporte! O quê? Não posso chamar o martelo! Seu bom comportamento permite que vocês façam arte.
Obrigado. E eu, policial? Pode ter um bloco de notas e lápis. Eu sou o guarda mais generoso. Vou fazer um aliviador de estresse. Sonic, ele nunca deixa de me acalmar. Meu amor! Quê? E pra onde foi esse aspirante a Da Vinci? Policial! O Robotnik sumiu! Desapareceu em plena luz do dia! Hã? Um momento! Todas as unidades! Emergência! Um preso escapou! Ai, sorte a minha! Por ser estúpida! Eletrizante! Tenho que ficar aqui, eu acho! Quer dizer, pra onde o Robotnik foi, afinal? Surpresa! Como assim isso era uma opção? Você, senhorita orelhuda! Fora! Você tá livre! Não! A liberdade é eletrizante! Vou tirar a pulseira. Sinto muito pelo erro. Essas coisas acontecem. Tudo que importa é que meu martelo está ao meu lado. Liberdade! Quê? Vejo que os pombinhos clicaram. Você acha que o Rogue está tentando roubar o saco de anéis do Sonic? Comente abaixo. Rogue é ladra. Sonic! Amy! Fiquei tão preocupado. Enquanto eu estava atrás das grades, você ganhou uma nova namorada. E aqui está a informação que eu tenho sobre ela. Ninguém mais vai roubar meu cinto. Entendeu? Rogue é ladra? Isso é brincadeira? Não, é verdade! É mentira! Sim! Eu vi com os meus próprios olhos! Não! Você está me deixando brava! Tá bom! Pegando as armas grandes! Finalmente! Nada de beijos na aula! Tanto pelo romantismo! O que está acontecendo? Quero falar com seus pais! Opa! Tenho que ir! Outro dia, mais uma aula estragada! Tenho que amarrar as pontas soltas! Ela está aprontando! Vou expor a ladra! A detetive Amy chegou! Vou descobrir os segredos mais obscuros! Onde eu me esconderia se fosse um morcego? Aqui, eu acho! Vou conferir o armário! Isso é estranho! Eu não! Encontrei! Aqui estão as pegadas! Parece muito com a Rogue! Pra onde me levam? Ai! Meu primeiro galo de detetive! Onde poderia estar a Rogue? Ups! Tenho que disfarçar! O que tem lá? Estava errado, eu acho! Incrível! Ela não me viu! Eu sabia! Tenho que contar tudo pro Sonic! Sonic! Opa! Ganhei de novo! O professor não deveria saber que sou detetive! Muito melhor! Jogo não é pra você! Te vejo de novo no teste! Coitado! Sonic! Apresse-se! Esse monstro com asas está tramando algo nojento! Você tem que ver! Olha atentamente! Foco! Viu? As joias devem ser suficientes! Você estava certa! Eu sei! Reforma da virada! Ah, não! Roupa errada! É pro Halloween! Sonic, espera! Sim, vou lidar com as coisas. Não se preocupe. Eu consegui tudo. Nós tínhamos um acordo. Cadê o dinheiro? Parece ouro. Certo por mim. Aqui está seu dinheiro. Eu disse que tinha um truque. Prazer em fazer negócios com você. Tchau! Seu morcego nojento! Os anéis precisam estar de volta antes que eu seja vista! Vá pegá-la! Apresse-se! Vou colocá-los de volta ao armário! Essa é uma caixa incomum! Uau! Por que ela está lá?
Arrasou! O que é tão engraçado? Sabe, ele é pra você! Quem tá aí? Só vendo coisas. O disfarce é tão romântico! Se recomponha, Amy! Foi isso que a ladra roubou de você! Meu portal toca! Eu os coloquei no bolso! Obrigada, Amy! Sonic! Sonic, pro outro lado! Entregue! Quem é você? Ah, é? Vamos nos trocar! Somos Sonic e Amy! Vocês! Você é uma ladra! Por que você roubou tanto dinheiro? Eu desisto! Ok, você tá livre! Vocês vão entender quando eu explicar! Tudo começou com um churrasco inocente! Que dia de folga incrível! Pet, sente-se aqui! Não toque em nada! Já volto! Quem é? Ah, não importa! Uma torre não se monta sozinha! Estou tão entediada! Onde está a Rogue? Uau! E aí? Ah, sim! Deu certo! Oh! Minhas almôndegas! Isso é fascinante! Acho que esse parafuso é desnecessário! Opa! O fogo acabou! Tudo bem! Você quebrou! Não! Você não vai escapar dessa! Me solta! Fique aqui! Pague seu pato! Pessoal! Se vocês estão procurando me ajudar, por favor, apertem o joinha! Estou implorando! Se você quer sua irmã de volta, traga $1 milhão! Irmã? Onde você tá? O que é isso? Robotnik sequestrou a Betty! Ele está pedindo resgate! 1 milhão! É! O Robotnik é um homem mau! Poxa! Você passou pelo inferno e voltou! Perder sua irmã? Fique com a cabeça erguida! Nós vamos te ajudar! Temos um plano! Eu tenho dinheiro, Robotnik! Meu dinheiro! Estou aqui, mana! Oi! Ei, solte minha irmã! Não! Preciso de mais dinheiro! Está bem! Sonic! É isso que você está procurando, cabeça de ovo? Vou me desfazer dela se não receber todo o dinheiro! Eu nem a conheço! Ela é a minha irmã! Surpresa, Robotnik! Eu preciso discordar! Uma arma pesada para bebês! O quê? Meu martelo pico! O que aconteceu com você? Que coisa divertida é essa? Meu martelo agora é um martelo de bebê! E você vai acompanhar! O que está acontecendo? Uau. Ei, pessoal! Ótimo trabalho, querida! Olha só pro Robotnik! Que bonitinho! Entra no pote! Ok. O Homem-Ovo está no pote! Betty! Brooke! Esse é um lindo final feliz! Não! Você vai ter que deixar a mala de dinheiro! Sonic! Vamos usar esse dinheiro para fazer um casamento fabuloso! E podemos comprar um novo martelo com o que sobrou! Ahá! Tchau, pessoal! Uau! Nada mal! Dinheiro legítimo! Ora, ora, ora! Vejamos! Já sei! Alô? Gostaria de doar uma grande quantia! Ei! Você não vai se safar! Ah! O pendrive do Robotnik! Gostaria de saber que segredos ele está escondendo! Vejamos! Vamos, Sonic! Preparar? Apontar? Vai! 19 nanosegundos! É muito lento! Eu posso fazer melhor! Isso está vivo ou algo assim? Algum tipo de pedra! E um recado! Salve as esmeraldas, salve o mundo! Isso é burro! Mas a esmeralda é bonita! Sonic!
Jenny, que você quebrou um recorde! Gostaria de saber o que minha joia pode fazer. Isso é de cair o queixo. Eu e a Esmeralda estamos presos de vez. Essa Esmeralda estará sempre ao meu lado. Oi, Sonic! Você está de volta! Aqui, beijo o anel! Eca! Nojento! Eu consegui! Minha esmeralda verde! Valeu a pena! Estou cheio de energia! Esmeralda, você fez isso? Vamos fazer um monte de experimentos! Com essa esmeralda, não há nada que eu não possa fazer! Eu posso finalmente terminar o meu experimento! Hora de colocar a mão na massa! Bem, vamos nessa! Vamos lá, Esmeralda! Trabalhe! Eu sou Shadow! Meu tesouro! Incrível! O mundo está à beira do desastre! Se todas as joias forem coletadas, isso pode evitar a destruição! Me dê um minuto para anotar tudo! Podemos salvar o mundo e torná-lo um lugar melhor! Você vai me ajudar? Então você deve encontrar todas as 5 esmeraldas e trazê-las para mim, entendeu? Deixa comigo! Por favor, fique seguro! Até logo! Ah, ouriços são tão ingênuos! Todas as joias estarão no meu cinturão do caos muito em breve! Vou conquistar o mundo inteiro! Você, a mulher da hora! Cadê a esmeralda amarela? Não sei! Poderíamos ter feito isso da maneira fácil. Eu vou tirar a verdade de você. Pelo jeito, não tem esmeralda. O que é isso? Lego perigoso. Segura firme, minha perna forte. Quarto de criança? Mais como uma sala de tortura. É isso que eu estou procurando. Esmeralda amarela! Valeu! Bom negócio! Vou comprar um brinquedo novo! Obrigada pelo sorvete, seu ouriço esquisito! Poxa! Por que meu controle remoto da TV desapareceu de novo? Estava aqui em algum lugar! A joia mágica deve salvar o dia! Esmeralda branca! Aqui está o que você está procurando. E eu vou levar a joia. Ah, aí está. Ah, aqui está. Eu sabia que estaria aqui. Foi fácil. Opa, vou cair fora. Eu tenho o poder esmeralda. Uma gaiola não vai me parar. Nossa, funciona muito bem! Mais uma esmeralda do caos! Ei, parece que você perdeu algo! Procurando por isso? Quem é você? Isso é tão rude da sua parte! Ah, eu vejo que você coleciona esmeraldas do caos! Seus pais não disseram que roubar é feio? Espere um minuto! Isso também é seu? Ops, isso não é legal! Morcego louco! Tchau, lindo! Ei, pessoal! Se esse vídeo receber 50 mil curtidas, vou ajudar Sonic a derrotar o Robotnik e recuperar sua esmeralda! Nani? Oh! É disso que eu preciso! Onde ele está? Fugiu! Preciso da ajuda de uma esmeralda! Minha esmeralda se foi! O lunático roubou! Ah,
droga! Tenho que avisar a Amy! Lá vem meu ouriço! Você conseguiu minhas joias? Uau! Ah, sim! Aí estão elas! A coisa real! Amarelo, esmeralda da energia! Esse robô precisa de uma carga! Ah, sim! Funciona! Esmeralda azul! Ah, sim! Velocidade da luz! Fabuloso! Oh, yeah. Joia da visão! Você perdeu, Robotnik! Ouch. O que é de errado com ele? Esquece, Sonic! Você não pode me derrotar! Ai, minha pobre mão! Sonic, olhe! Ah, sim! Muito melhor! Ei, o que está aí? Você, bobalhão de franja! Você esqueceu outra esmeralda! Traga pra mim agora! Sonic ama pizza! Vou surpreendê-lo com jantar! O segredo é colocar todo o meu amor nele! A massa está pronta! Hora da cobertura! Não parece a foto da pizza! Pica, pica. Agora é uma pizza de massa fina! A favorita do Sonic! Pessoal, comentem seu prato favorito! Ah, a pizza! Eu o vi, mas ele fugiu! Então comecei a persegui-lo! Estava tão perto de pegá-lo, mas ele pegou a joia! E a pizza? Espera! Eu estava correndo! Primeiro a pizza, depois a história! Cadê seu martelo e esmeralda, Amy? Aqui estão eles, todos no lugar! Ah, eu tenho uma ideia! Quem é esse? Oi, ouriços coloridos! Por que esse rato está com as orelhas enormes na minha casa? Pra constar, eu sou um morcego! Vim ajudar! Estou aqui pela esmeralda! Quer dizer, essa pedrinha? Vê se consegue pegá-la! Muito bem! Está a todo vapor! Já não era sem tempo! Martelo pica-pica! Vá direto ao ponto! O segredo é ser precisa! Ah, não! Sonic! Sinto muito! O que eu fiz? Acorde! A esmeralda é minha! Obrigado, perdedor azul! Tudo bem! Vou ter que fazer RCP! Ah, cara! Eu não consegui! Bem, amigos, o plano deu certo? Sonic está vivo! Amy, se recomponha! Eu tenho a última esmeralda! Ah, obrigado! Minha preciosa! O quê? Isso vai me tornar todo poderoso! Acione o cinto! Ei, qual é o problema? Uma última esmeralda! Você me deu uma falsificada, seu ouriço estúpido! Me traga a verdadeira esmeralda do caos logo! Não! Eu não estou do seu lado! Sonic, come e fique forte! De volta à vingança, seu ouriço mal-humorado! Não, parem! Eu vim em paz! Calma, Sonic! Escute! Sim, tenho algo a dizer. Eu escapei do cara do bigode desagradável que planeja dominar o mundo. De quem ele tá falando? Estou perplexo. Esse cara parece uma morsa do mal. Isso é uma charada ou o quê? Já sei! É ele, usando meu pingente do ódio. Robotnik, o bigode. Isso! Anotei o plano dele. Ele tá tentando coletar todas as esmeraldas do caos para ativar o cinturão do caos, se tornar super forte e dominar o mundo. O quê? Não! Bem, eu avisei. Vocês resolvem daqui. Precisamos nos unir. Com ele? Esquece!
Ele é um cara mau. Tudo bem, pare. Vamos unir forças. Tudo bem, Robotnik. Estamos prontos para detê-lo. Ei, sua besta. Eu estava apenas me preparando para conhecê-lo. Pronto, Shadow. Pronto, Sonic. Por sorte, eu vi isso vindo com minha esmeralda da visão. Vamos lá, ataque! Ouriços versus Robotnik, 0-1. Experimente, ouriço cor-de-rosa. Eu? Adoraria fazer isso. Relaxe, Beste. Sabe, eu preciso da última esmeralda. Ah, sim! Ativar meu cinto do caos. Já era a hora. Eu me tornei Super Robotnik. Confira meus músculos. Ah, sim! O mundo inteiro será meu antes que você perceba. Espinhos sagrados? O que aconteceu? Amy, você tá bem? Ainda respirando? Ah, você tá bem. Ok, valeu a tentativa. Estou pronto para continuar lutando. Vai, Shadow! Use todo o seu poder. Meu superpoder! Ele começou a mexer nos móveis. Nós podemos lidar com isso. Certo, Shadow? Vamos lá. Você tá bem? Vou dar conta. Vamos, morcego. O que você vai fazer a respeito? Vingar meus amigos. Vocês estão bem? Um tapa? Tão desrespeitoso. Estou prestes a chutar seu... Olhe pra baixo. Minhas calças. Um super vilão sem calças. Aqui está seu cinturão do caos. Essa esmeralda é minha. Super força. Tchauzinho, bigode. Ah, meu nariz! E meu cinturão! E as minhas calças! Não vou deixar isso assim! Feito! O vilão fugiu! Corre, perdedor! Nossa! Nós ganhamos! O cinturão é nosso! Cadê a esmeralda da força? Essa é minha parte do pagamento pelo trabalho! Hora de devolver as esmeraldas aos seus donos! Vamos lá! Bom trabalho, pessoal! Ei, bebê Pichu! Oi, Sonic! E você, ladrão? Eu? Não! Sonic vai te contar tudo sobre isso! Você pode ter sua esmeralda de volta! Sonic! Mau momento para uma pausa! Precisamos devolver todas as outras joias! Preciso descansar! Oi, Wandinha! Fazendo mágica? Eu acredito que isso pertence a você. Você poderia nos fazer um favor em troca de sua esmeralda de volta? Fora, Sonic. Isso é só pra meninas. Você poderia cozinhar uma poção do amor? Pra ele? Vamos conferir essa coisa. Ah, pronto! Podemos querer devolver a esmeralda. Feche o portal o mais rápido possível. O que é isso? Acho que já vi isso antes. É claro! Preciso de uma caixa para as esmeraldas. Será que essa serve? Vou deixar um recado para mim. Ótimo! Vou mandá-lo para lá. O que é isso? Esmeraldas? Aqui vai um recado. Salve as esmeraldas, salve o mundo. Ótimo trabalho, amigo. Não tá afim? Que seja. Ah, tenho que ir.